Rio Doce, Rio Doce, Rio Morto, rio que não é mais rio, rio de um desespero profundo, Rio Doce, Rio Morto, um rio que não existe mais, rio passado, soterrado, sepultamentos coletivos, ignorado nas estatísticas dos desaparecidos, sem cerimônias de passagem. O rio passou. Se foi como as lembranças se esvaem, virou um deserto molhado, uma lama que não é lama, que não se mistura. A tabela periódica inteira despejada no rio. Rio Doce, Rio Morto, rio que já foi rio. O abate do gado. Vou caminhando, comendo e caminhando. Vida boa, vida de gado. Eis que um dia uma fila de irmãos gados, marcados, se fez ante minha retina. E fui seguindo o fluxo. Voltar não mais podia. Em frente, dizia a placa, sonoros apitos vinham do início da fila. Depois, silêncio. Absurdos silêncios de passos que andam. Em frente, dizia a voz ao meu lado. Meu coração saltou. Vi meu derradeiro dia, o abate era meu fim último. Voltar, jamais, minha consciência não deixaria. Ir para onde? Se a guilhotina é meu destino, fico ereto ante o inevitável. Mais um passo, mais um que passou. Eis que sou o próximo, não acredito. É tudo tão limpo. Não há sujeira alguma no chão, nem sangue, nada que denuncie esta prática hedionda. Uma voz me chama. Tiro as coisas do bolso. Não tenho nada, nem jamais vou ter. Fecho os olhos. Passo. E o apito ressoa triunfante. Respiro pela última vez. E uma voz lá no fundo me chama. Senhor, Senhor, queira por favor voltar e retirar os sapatos. Olhei à minha volta. O voo já vai partir. As pessoas pararam. O raio-x apitou. E ainda não morri. Um vendedor de versos. Vendo versos, rimas, estrofes inteiras. Mas ninguém compra meus versos. E na rua, ouço um velho dizer: a economia anda fraca, meu amigo. Se eu fosse você, ia vender casas. Carnaval no Brasil. Tem um ditado que diz: esta vida são 2 dias e o carnaval são 3. No Brasil, carnaval dura 1 semana. Que fazemos da vida mesmo? O luto no deserto. Hoje estou de luto. A mentira, a propaganda na TV foi cruel como uma morte não esperada. A fome, o corrupto, tudo junto no mesmo pacote. Ah, deixa como está, disse a TV com os lábios cerrados. Hoje estou de luto. Quantos acreditaram? Eis que começou a novela. Ah, não pensem, já dissemos tudo. A opinião pública, a opinião única. Vai, que assim não volta mais. Olha que beleza. Amor, briga, tristeza derramam nas cabeças desatentas, fatigadas de trabalho e solidão.
Estou de luto no deserto, chorando mágoas que não passam e duvidando de certas águas passadas. Estou de luto no deserto, chorando possibilidades, levantando desculpas para não morrer. O crente me diz, se eu não acreditar na arte e na filosofia, vou acreditar em quê? Na política partidária brasileira ou nos palhaços engravatados da TV? Discurso vazio. Na cidade, as pessoas correm, neste fim de tarde, como se a casa fosse nos libertar. Libertar entre paredes. Chego em casa. Tiro a máscara de servo para tomar banho. Me enxugo bem devagar, esquecendo as costas. Porque agora sou livre. Livre até os olhos e ouvidos de meu vizinho. Livre até o ronco de meu estômago. Eis que comi um bom pão com manteiga. Está na hora de pensar agora. Não está? Mas ligo a TV e pensam por mim. Cada propaganda é uma espera. Ainda vou conseguir desligá-la. E quando faço, meu sono me pega de jeito. A culpa é de Orfeu. E liberto os sonhos que não é meu. Não. Espera aí. Eu não poderia pensar nessas coisas. Se pensam por mim, quem é este que escreve? Um eu totalmente alheio e esquizofrênico? Ou talvez apenas uma incoerência eulírica? Neste mar de incoerências, o que não seria mais uma? Eu que não penso pensar, eu que não falo falar. Sim, é assim que andam as coisas, e assim é que vai continuar andando. Enquanto eu puder desligar a TV, vou continuar acreditando na humanidade. Tiros em Copacabana. Deram tiros na face de um cara. Ele só dizia a verdade por trás da cortina suja do teatro político. Uma verdade inferida e suja. Quem vai sentir falta se ele morrer? A mãe e o pai, talvez? As coisas são mais sérias do que parecem. Eis que vejo o silêncio da maioria. Preferem ver corpos sarados na novela. Sangue? Sai pra lá, coisa ruim. Se não espirra na calça cara, comprada a muito custo. Silêncio estranho. Cadê a compaixão humana? Nossos entes tomando tiro por falar a verdade. E nós aqui sentado, olhando pro mundo televisionado. Tiros na cara do traidor, de um sistema que rejeita a verdade. Mas a verdade não se cala com balas, nem com a força bruta. Basta, isso me enjoa. Como falar de amor, se o tempo é da morte das vozes, e batemos palmas pro grande espetáculo. Que grande ironia. Palmas para o espetáculo da vida, da morte e do silêncio estranho que envolve nossos peitos. O carnaval brasileiro. Hoje é carnaval, a festa tão esperada do ano. Mas hoje é sexta ainda, disse um transeunte desavisado. Sim, carnaval começa mais cedo no Brasil e acaba além das quartas de cinzas e ossos, ou nunca acaba. É sempre um sonho absurdamente vivido, a festa da carne, do corpo, da massa de carbono e elétrons. Sou um rei, ninja, o cotonete. Não sou no carnaval, é um eterno não ser, fingimento poético, um querer ser já sendo. Assim vai a folia, longe dos servos pagões dos antigos carnavais. Eis que ali passa um Tarzan, vestido de tanga e com a macaca de pelúcia. Tudo tão falso, como o real que reveste tudo, o peso das roupas e do pó que enche a barriga.
O PIB subiu. Coisas boas na TV, carnaval. Sonha, meu povo, que sonhar faz bem à alma. O cheiro do povo, da massa que se esfrega no calor, se arrasta pelas esquinas. Eis que Peter Pan se enrosca com a Sininho. O Hulk está sozinho, coitado. Também com tinta verde ninguém pode. Verde é a cor da esperança. E não há esperança no carnaval das esperanças. Assim vai o carnaval brasileiro, comemorando o hedonismo, vivendo ao menos por um dia vidas outras, não vividas. O suicídio cristão. Em pé no morro, sofre as dores do tempo. O sangue que corre nas veias e no coração, artérias de borracha. Asfalto, borracha e um tiro que corre as ruas da cidade, os becos, avenidas, um pobre coagulado. Veias que entopem no coração que pulsa, parado. Veias de um sangue que jorra com gota-gotas no capital diário. E lá está ele parado no morro, prestes a despencar, a tombar sobre as cabeças desatentas e os bolsos que a tudo pagam. E tombar é inevitável. Quando se está decidido a pular, é o destino de quem sobe, de quem sofre. Os pés começam a rachar, de há muito estar descalço, na dureza da borracha cinza, caminhando sempre parado. E devagar, com uma leveza adiada, tomba ponta cabeça. E no último suspiro fundo de esperança, eis que abre verdadeiramente os braços. Pedaços de cacos, metal, borracha, espatifam no chão. Pulaste do último andar carioca, atrapalhando o trânsito e as cabeças desavisadas. Agora, o rio de riquezas ocas encontra um vazio no céu da tarde, um morro e um pé rachado. A difícil tarefa. É difícil não ser político e abraçar uma escola, de uma escola que não existe, que está pulverizada em gotículas universais. É difícil não ser político quando mentiras abertas de um poder que existe fala o tempo todo. É difícil não ser político quando a fala se reduz à escrita e olhares não passam de telas brilhantes, sedentos por um naco de nada diário. É difícil não ser político quando estômagos roncam nas esquinas onde pessoas correm a lugar algum. É difícil não ser político quando os nomes são maiores que as coisas e as estrelas somem do céu e luzes cegam os corações sombrios. É difícil não ser político quando querem superar a morte, plantando mortos-vivos, cheios de esperança e solidão. É difícil não ser político quando o frio da noite penetra na carne, quando o primeiro é maior que o segundo e heróis são palhaços do entretenimento. É difícil não ser político e não ficar calado. Mas calado ficarei, se há muitos falaram o quão difícil é ser político. E hoje foi assim, solitariamente político. Amanhã, não sei. Quem sabe não me encante com o mar. A mágica construção moderna. Sujo, andava pela rua. A chuva parou a cidade imunda. E ele perdeu sua casa pela água, perdeu seus filhos, sua mulher, mas ainda não tinha chegado em casa. Não sabia da tragédia que despencava, nem que o barro misturado ao cimento sufocava seus sonhos, seus entes. Quando chegou no morro acabado, um vizinho o olhou meio perplexo. Como pode estar em pé? Em pé estou, meu camarada. Embaixo da terra e em cima do chão, o desespero saltou-lhe à face.
minha família, minha casa. A terra engoliu o que no alto estava. A água lavou o morro, levando filhos, netos e sonhos. Levava também um recado, na mistura da terra, da água, cimento e metal. Mistura moderna da arrogância, mistura incrustada na pele do peão, mistura insossa e quebradiça, mistura mágica que se acredita que tudo faz. Arte da hipocrisia, o cheiro podre do esgoto, misturado ao gás carbônico dos carros, com pitadas de suor mendicantes. O craque que não joga futebol aos domingos faz do retrato a arte cega. O sujo exposto em lindíssimas bordas. Vamos contemplar a sujeira dentro de bolhas temperadas. 22 graus Celsius, perfeitos para a imagem. Uma janela para a realidade, disse o artista empompado. Sujos high-techs de corações hipócritas, queixos caídos de dentes maneiros. Tem alguns que se salvam, é claro, mas no mundo da arte moderna, a arte de um exagero cego, só um coração favelado sabe onde o calo aperta. O Rio pacificado. Uma juíza morreu assassinada, um deputado pede anistia internacional. O Rio tá uma maravilha. O Flamengo não ganhou ontem? Atos de um capital selvagem. Em um mundo onde literalmente tudo pode ser convertido em dinheiro, o sol bate e fico assim pasmo de quanta vida ainda há lá fora. Um passarinho que pula no asfalto, enquanto o óleo da morte jorra pelos cantos de águas profundas. Um passarinho preto cisca inocente na calçada. O que fizemos? Por que somos assim tão egoístas? Quem parará esta máquina hedionda que destrói a si mesmo com requinte de crueldade? Qual suicida mais nobre nos ensinará o caminho da morte ante o inevitável? No último ato, sempre há um derradeiro espetáculo. Qual neurótico narcisista gritará em alto tom científico: morram, seus selvagens, e nos matará pateticamente asseados? O pior selvagem é aquele que se intitula civilizado na plateia, tem ideias supremas de um exagero roto, papel impressos e bits de satisfação. O pior selvagem assiste indiferente à morte alheia em sua poltrona. Vê a morte nos olhos de Alice e conta o tempo do coelho. Versos da depressão consumista. Num domingo, não há tradução ou poema perfeito. É apenas a vida batendo na porta. E eis que não tinha ninguém em casa. Estávamos todos comprando nada. Assim, passeando no domingo. Mais um dia qualquer. A satisfação nunca chega. É sempre um momento depois do agora. Amanhã, quem sabe, sou feliz. Ou talvez faça aqueles versos. Aqueles que não me deixaram dormir e cismou em bater cá dentro. A inutilidade do domingo costurada com a segunda útil de um mês perdido. Trabalho, suor pesado, vencer na vida e nem reparo. A vida bateu na porta, na trave de um goleiro desatento, força nos braços cansado, e não resistem, ligam a droga da TV diária. O milionário do apresentador tem orgulho de mostrar o sobrevivente do desastre, bundas rebolando junto com sangue, suor e lágrima. Às vezes me bate uma sensação de irrealidade. Qual o limite deste absurdo? Quem foi que chorou e disse: nossa,
Isso é sublime. Vamos aos comerciais. Balancem a bunda e vamos ganhar dinheiro. Faz parte do show. Afinal de contas, o carnaval tá aí. Vamos beber os dias inúteis, escravos, depressivos e drogados. Drogas? Tô fora. Só umas novelinhas de vez em quando. Mas se embrulhar com o jornal mal feito, é o antidepressivo mais feliz da parada. Já deu 10 horas. Cinderela pega o ônibus amanhã às 5. Sono de drogado é profundo. Amanhã é dia útil. Carnaval é só na quarta. Quem sabe se até lá não morro de overdose. O louco mendigo confiante pulou na água. Seu corpo frágil de idade avançada nada confiante na baía imunda. A maré está baixa. O cais alto demais para o seu corpo moído, seu pé quebrado e torcido de anos, ressecado de dor e cascalho da cidade. Banho matinal de águas que ninguém quer. Me ajude a subir, por favor. Quem de nós se habilita a sujar nossas mãos limpas? Um grupo de 3 sai de fininho. Outros 2, mais sujos, viram a cara e fingem não ouvir. Meu coração acelera. Sou eu com minhas mãos de poeta. Ele me olha confiante e diz baixinho, como se fosse só para mim. Me ajude. Meus olhos enchem d'água. Jamais viraria a cara. Largo minhas coisas meio indeciso. Eu sei, devo largar tudo. Começo a caminhar para a escada do cais. Eis que surge uma lancha. Eu paro com um nó na garganta e ele grita, me ajudem! O mestre da lancha reduz. A lancha boia por uns momentos. Fico indeciso com meio passo adiante. Uma corda é lançada, seu corpo arrastado. A bordo vejo um sorriso vindo para o cais. Seu pé calcificado vacila na passagem para a terra. Estou salvo, muito obrigado. Gestos largos de uma loucura agradecida. Ele me olha desnudo de minha capa social. Faz alguns segundos de suspense infinito. Observa seu corpo inteiro do banho matinal. E não desgrudo meus olhos culpado de indecisão. Ele abaixa. Pega um mexilhão solto da pedra do cais. Talvez seja sua refeição nesta manhã morna. Bota no bolso da calça molhada e eu não desgrudo meus olhos culpados. Ele me olha e diz com um sorriso de lado, muito obrigado. Uma facada aquele sorriso. O nó da garganta foi estraçalhado. Balbucio com os olhos mareados. Me perdoe. E nada mais foi dito nesta manhã morna. É perdão profundo. Nada de água, manhã ou mexilhão. É um perdão cinza e asfaltado. Uma culpa de gerações passadas. Volto ao meu lugar. Ele aos poucos se recompõe, veste sua roupa e sai de mansinho com seu mexilhão na mão. Passo a passo, afasta-se. Senta na estátua de Dom João VI, observa as máquinas assalariadas e dorme tranquilo aos pés do cavalo. A dureza do réu. Há um cinza tão real que brota nas flores, nas grades das casas, um cimento duro que a tudo engole. Há um teto cinza nas ruas da cidade. Moradores passam apressados, um pingo de chuva no pé sujo na calçada imunda. Um corpo levanta, a sujeira fica nas esquinas dos muros, cambaleando. É mais um dia que vai acordar amanhã. E um coração imundo não vai mais levantar.
Este corpo morreu ali, entre a rua e a calçada. Procurou a morte a todo custo, encontrou a vida das ruas, a cachaça diária, engolida para não viver. Aqui jaz mais um mendigo, um corpo em frente ao caixa eletrônico. O sol nasce tímido nessa segunda, e um velho morreu na calçada. Entre a rua e o vidro, um cliente apressado olhou a dureza da morte e esgueirou-se para dentro do caixa. Pasto político. É sempre a mesma história. Um roubo político aqui, perdeu um cargo ali e continuamos a comer capim. O novo trono de Pedro. Trocaram o trono de Pedro, do ouro para a madeira, em Pedro mais simples. Linda a história dos franciscanos. Espera aí, esse Francisco é jesuíta, soldado de Cristo. Disso eu tenho medo. O cerne do problema não vai ser mexido. Padre casar? Não. Continue reprimindo seus libidos. Tomara que eu esteja errado. Por dentro do cais, um navio passa majestoso, com seus radares a girar, mostrando este descompasso da vida no rastro do tempo a passar. Quantos sonhos não vão naquela estrutura flutuante? No Porto de Santos passam bem mais que tripulantes. Portos e putas. Um apito ao fundo demonstra a felicidade de chegar. Talvez a necessidade de partir em incontáveis viagens a lugar algum. Portos e putas, ondulações de um mar tranquilo, reverberações deste não lugar, onde nada acontece e tudo passa. Portos e putas, estivadores sonolentos, descansam este almoço longo. O gigante de aço está parado, quase que o tempo não existe. Portos e putas, bucólicas imundícies mercadológicas, sujam a roupa daquele estivador. Uma arte ordinariamente cotidiana, exclusividade vivida neste não lugar. Portos e putas, na distância do porto, nos caminhos da vida, nada passa, nada fica. A passarela. Mais um dia de trabalho. Uma passarela quase tombando, de tão velha que ficou esquecida no tempo. Atravesso a grande avenida, corações apressados vão ao trabalho, engarrafados. Coitado desses sofredores. A liberdade que vos cerca é sua mais luxuosa prisão. Superemos, equalizemos no álcool esta agressão. Afinal, hoje é sexta-feira, dia da pseudo-liberdade, dia do vamos sonhar curto, do consuma porque o tempo te consome. A passarela está acabando. Eis que as coisas estão sempre acabando, mas o sol está nascendo. Lindo sol no alto desta passarela. E começo a descer a passarela. Um ar pesado invade meu coração. Raios de sol penetram na poeira da manhã. Cruzes aparecem sombreando o infinito. Há uma tentativa vã de ser eterno. Há um cemitério no fim da passarela. Vastidão de lápide cercada num muro alto. Muro do esquecimento necessário. Vou parar. Meu coração não se aguenta. Paro no último ponto de meu horizonte. Contemplo as pedras de Pedro, as últimas mensagens para a humanidade. Não consigo vê-las da passarela, mas estão lá. Neste lugar que ninguém quer ver,
estão as mais belas mensagens para a vida. Meus olhos choram por parentes que não perdi, choro pelo pequeno grupo botando flores nas pedras. Havia muito amor naquele gesto, um arquear a cabeça, na tentativa de desatar o nó na garganta, um abraço para o além da vida. Flores mortas para o morto. O que é de Pedro, dê a Pedro. Na busca da justeza desmedida da vida, vamos rindo e às vezes chorando, mas sempre buscando os lados de uma mesma passarela. E o poema podia acabar aqui, numa suspensa contemplação metafórica, mas minha metafísica é real demais para isso. Servo dos olhos e senhor de meus pés, viro como se fosse voltar, como se voltar fosse a solução última, como se houvesse ir e vir naquele instante. Respiro fundo. Vejo as pessoas apressadas, correndo contra relógios invisíveis, alheias demais para os meus sentimentos. Os meus pêsames ficaram em alguns olhares desconfiados, curiosos olhares aqueles. A máquina não para, e os olhos passam pelo meu horizonte. A borboleta e o trânsito. Parem o trânsito. Olhem ali voando uma borboleta, dessas que voam felizes e tão cheias de sonhos. Mas como é metal cinza e duro esta cidade, a borboleta, coitada, deusa do acaso e do improvável, vai ser esmagada no cinza metálico do trânsito que passa. Dou alguns passos na minha solidão de pedestre, e lá está ela, a borboleta sonhadora, voando por entre os carros nesse dia semi-engarrafado. O sinal abriu. Abriu também no ar o som de uma buzina apressada e a borboleta ali voando por entre os motores ligados. Ai, que agonia! Fecho os olhos pro pior, aperto o passo cabisbaixo. Triste fim da borboleta. E por um instante, desse que o coração não se aguenta, olho pro lado. Vejo a borboleta no alto, acima dos carros, do chão. Voando ao acaso, maestra da desarmonia, do cimento, borracha e metal. Ai, de novo uma agonia. Um caminhão se aproxima, para esperançoso na calçada. Levante voo, minha amiga. E no instante do acontecimento, no limite do agora, porque ainda vem, um para-brisa chapado levou-me à frágil deusa do acaso. Ah, se já não bastasse a morte da borboleta solitária, seu assassino era um caminhão de flores. Que ironia! A cidade que compra flores mortas não esquece de matar borboletas vivas, sujando o vidro transparente com matéria morta, que não vale nada. O gigante acordou. Será? Espero. Ainda meio sonolento, espreguiçamos assim, numa preguiça de 2 décadas. Meio atordoado, acordamos. Estamos com fome, sede e uma puta vontade de mijar, de botar para fora toda uma porcaria de gerações passadas. Não morremos ainda, estamos vivos, acordados, e que fiquemos assim por um bom tempo, porque senão de nada valeu acordar. Viva lá a vida e a mudança política. O grito engasgado. Estamos gritando, exigindo a representação do meu voto e da minha vontade. Que ironia. Quanto mais se grita, mais a colher aperta. O que é isso? Ditadura? Não,
coisa pior. Bem-vindo à mediocracia. Pense sem gritar, haja sem agir. Be stupid e goste de comprar. A moda é essa. Seja rápido e competitivo. O certo fica para depois. Não há tempo para ser. Durma na última hora. Não há tempo para o sonho. Para a vida? A vida. Não pense, haja. Sinal vermelho. A esperança não saiu da caixa e Pandora se casou com os homens. O sol, queimando a pele, limões voam no ar de uma quarta-feira. No peito deste ente franzino, uma frase. Deus é fiel. Uma moeda, por favor. Assim foi meu dia, com mais uma criança sem escola, no país do futebol e da desesperança. A Copa do Mundo no Brasil. Eis que a bola rolou e fomos rolando com ela. Toda esperança se resume no gol e nos pés dos que não precisam. O linchamento. Mais um linchamento torpe. A justiça feita na fonte do poder. Uns gritam barbárie. Outros dizem que a nova era chegando, o novo fim. Quem há de ter razão? Neste mundo dos absurdos, a grande imprensa está com os olhos vendados. Novas forças testam seu poder. Um retrato falado, um corpo estendido na rua, a fofoca que aumenta, mas não mente. Não querem mentir. Povo culpado, sonha além dos limites, projeta sua realidade. Um misto de oráculo e medo. Quem decide a morte em prol da vida? E o que o destino nos reserva? O menino e o sinal. A cara pintada, o corpo pintado. Passa um carro, uma moto. E ele, parado na calçada, observa a pequena pedra solta no asfalto, rolando por entre rodas apressadas. O sinal fechou. Ele pega seus limões e se apresenta no palco da rua. Cabeças desatentas nem põem reparo na bola que sempre cai. Papéis e metais, e no seu peito de criança, com uma tinta escorrendo pelo suor, podemos ler que Jesus é fiel. Livrai-vos de todo o mal. Quando acordei? Acordei ontem e sempre estive a dormir. Um sono leve e louco. Acordei ontem para hoje voltar a dormir. O brasileiro. Povo alegre, o suficiente para uma certa desordem. Afinal, a ordem é triste. Qual degenerada provou esta emenda da vida? Povo quente, suficientemente corrupto. Afinal, o calor queima a razão do homem. Qual degenerado esconde os erros, justificando a exploração pelo explorado? Povo que não é povo, é uma massa que está aprendendo a ser. Afinal, vamos caminhando, errando e caminhando. Na bola de todos os futebol, jogamos. Não jogamos. Perdemos. Da final, nem participamos. Culpa de Maria. E tudo começou com um tapa, um grito e uma risada. Depois um empurrão que afasta, uma joelhada, mãos na garganta e uma quase morte, quase tragédia diária. Assim, nesse misto de desejo e ódio, mais uma vez o absurdo se fez cotidiano. A violência nas marcas, na pele de uma mulher, que assiste a tudo e no fundo se sente culpada, culpa de gerações passadas. E ela volta, o instinto não perdoa,
aprisionada pelo desejo onde tudo flutua, entre dominar e ser dominada. Dor e prazer, afinal, cavalo manso é fraco e desajeitado, principal argumento dos que batem e dos que aceitam a fraqueza do dominado. E ela sonha em dominar a fera. Agora foi. Ele deu jeito. Está preso pela promessa, pela desculpa, que culpa antes do entendimento da culpa, na justificação do erro pelo seu erro. E ela chora, sente vergonha por trás dos óculos, por escuras máscaras inconscientes correm delicadas lágrimas noturnas. Na pressa de ir, sai atordoada, não reconhece esquinas, afinal, se sente culpada. Com passos curtos e apressados, busca a rodoviária. Passagem só de ida. Um amor esfacelado. Ela senta na espera do ônibus. Ele não chega. É um completo vazio, cheio de gente e máquinas. Ele senta no banco da frente. O ônibus não chega. A agonia não passa. Ela no telefone chora inconsolada. Ele se aproxima devagar e diz: me perdoa, não vá, meu amor. Tome as rédeas de minha cara, faça uma corda de aço. Não quero liberdade. Mas como as palavras podem ser enganosas. A dissimulação é a força do dominante, que se faz de dominado, arrependimento dos que mentem. Ah, o doce vazio de se crer na mentira, de fazer de dentro uma realidade fora, confundir os sonhos, embaralhar a sorte mais uma vez. Ai, se eu soubesse rezar, se eu pudesse sair da dicotomia entre lá e cá, o que fazer com meus desejos e sonhos? Quem há de me curar do meu desejo de desejar? Que desejando o que não deveria desejar me cura de um desejo que não posso desejar. Qual deusa maldita fez o destino de meu desejo, este nó de ponta única? Até quando, Maria, não há de perceber a armadilha social desse engodo, desta eterna culpa de se viver Maria? Liberte-se da culpa, Maria. Corte a corda e viva a vida. O bar. Novo dia, tão mesmo que é novo. Uma nova música no rádio, um velho jeito de chegar. Bom dia, sento e nada falo. O pão com manteiga é novo, mas o mesmo. O sol vem acordando pés sonolentos, braços dormentes de um sono mal dormido. O bar. Ah, o bar que acorda cedo, dorme as tardes infinitas e vive noites de euforia insólitas calibradas no álcool. Mas o bar tem qualquer coisa de cheiro, de sujeira agarrada no teto, de luta pelas beiradas do varejo. O menino caminha, com a certeza de quem vai comprar. Chiclete, por favor. Esse não, aquele. Retira do bolso as notinhas amassadas, escolhe a mais velha e paga. Abre a recompensa com todo cuidado. Afinal, não quer rasgar a figura, embalagem. Sai do bar com mais certeza que todos os religiosos do mundo. É sempre um, defronte do outro, delicados sabores artificiais. Tão cedo que choram as inocências. Vai, pequeno, à escola, enganar o estômago com um naco de açúcar e borracha. Dura a imagem, dura esse metal que sustenta tudo, este vidro que separa os desejos dos desejosos. Uma vontade adiada no bolso. É o futuro do bem virá, e virá. Um devir incessante do tempo, do relógio sujo na parede do bar. Velhas segunda-feiras, ainda sinto o cheiro do domingo. Os risos metafísicos ainda ecoam nesta parede imunda.
A vassoura vem varrendo meu pensamento. Fecho os olhos e vou dançando a música louca dos que varrem. Uma marchinha de carnaval, uma ironia no sorriso da velha. Quanta doçura, quanto amor, do pó ao pó, mas enquanto não pó, botemos o cisco para fora. A obra. Tijolo, cimento, argamassa. O pedreiro levanta um muro, o lado de dentro de um quarto qualquer. Um dentre centenas de quartos. Um tijolo dentre os milhares, milhares de pedreiros da obra. Mãos de cimento e suor criam espaços futuros. Crianças mimadas hão de rabiscar esta parede. Quadros irão enfeitá-la, e esta rede há de me segurar. Estou apoiado em mãos anônimas, anonimato imposto, que na política do esquecimento faz do óbvio poesia. O picho. Quem assinou o mural da fama dos anônimos? A arte marginal de um desconstrutivismo alinhado. Filosofias que estão além. O mural da realidade há de suportar o rabisco, o traço da fama. Ser pichador, questionar a beleza tradicional, maquiar lugares abandonados, praças, esquinas esquecidas. Protegido pelo véu da noite, impõe seu autógrafo como um famoso decaído, marcando na pedra sua marca. Balança a lata e sou um eu saltando pro infinito, desenhando um A e um círculo. Escreve em frase para os cegos dos dias. Ah, o dia veio. Saiu de casa apressado para a inauguração pública de sua arte. Um outdoor anarquista. Senta em seu camarote, pede uma água no bar da esquina. O tempo passa, e ninguém põe reparo nas nuances delicadas da escrita. Eis que um velhinho sai da casa vizinha. Uma lata de tinta cinza pintou seu coração atrevido. Pintou toda a esperança do mundo. Ele não pode falar à luz do dia, mas vai lutar. Um com seu spray, o outro com sua tinta. Amanhã picham seu muro, velho capitalista. O sonho de um verão perdido. O verão vem chegando, trazendo pingos grossos de uma chuva rápida. Eis que sobe um cheiro de chuva. Fico assim a desfiar lembranças. Palavras não há, nem nada. O verão veio e levou minha infância, como vapor por entre os pingos d'água. O verão veio e perdi o sono. Acordei suado de madrugada, e a angústia tem em me enxergar de mansinho. Deito na rede de casa e tudo me parece um sonho, uma irrealidade vivida. A chuva parou de todo, só me restando o silêncio da noite e o eterno silêncio de morrer todo dia. O silêncio audível. Mãos que falam, gestos que abrem o mundo. Caiu toda a rotina desta manhã morna. 2 casais surdos gesticulam liberdades. E tudo acontece além, num plano linguístico ignorado. Ah, quanto entendimento! No balé dos olhos, só eles enxergam de fato. Todos somos zumbis nessa sala de espera. Meus olhos perdem a cor ante suas realidades. Uma necessidade de ver, de ter na vista sua sobrevivência, de ver como quem escuta ou fala. Uma imperturbável silêncio os aflige. A demora é uma eternidade. Saber é um olhar mais profundo.
nos olhos do fato, da irrealidade. Eu lírico alinhado. O dia amanhece devagar. É uma véspera de um feriado qualquer. Para os pássaros, não há feriado. É sempre o mesmo voo, a mesma espera. Uma garoa leve orvalha meu rosto cansado. O papel branco em que escrevo é tão real que as metáforas são um desperdício, uma não linguagem. Ser poeta é estar vivendo, tal como os pássaros, alheio ao calendário. O sol vai nascendo. E esta é a verdade. A metáfora que se faz presente é pura falta de linguagem. E com a falta se faz a beleza, dança dos sentidos, transcendência da carne. Sigamos os sons, formatação imperfeita da música de nossos corpos. Sigamos este eu alinhado, lírico e servo do dia. Iminência. Neste escuro profundo, não saio, nada sai. Uma vontade engasga na garganta. Todos estão dormindo. O avião já vai pousar. A era do silício. Vislumbra-se uma luz nas trevas do ferro, o silício. Entramos na era do silício, no comando dos dedos, na fala dos dedos, na força dos dedos. A mão outrora calejada, na era do ferro, da força humana, do braço para o trabalho. Hoje, os calos de minhas mãos não passam de uma querência estética. Gregos corpos passeando pela praia, exibindo seus dedos calejados no poder do silício. Dedos que sustentam a ordem das coisas serem como são. Dedos humanos, dedos. Mudam-se as técnicas, mas a crueldade é a mesma. A humanidade é a mesma. Entranhada em nossas mentes, seguimos o curso da massa, a segurança confortável dos que andam, acompanhados. O caminho não importa, o destino não importa. Que cantemos sempre juntos as mesmas canções. Juntos sobreviveremos, ou se errado estivermos, que morramos juntos. Mas no fundo, a vida nunca foi vã, mesmo diante do absoluto apocalipse. A filosofia do silêncio imposto. Esta arrogância disfarçada, onde o silêncio impõe o não dialogar, escorre deste podre sistema de dominação sugestiva, o silêncio dos jornais, misturados às bombas, faz de genocídios perfeitos silêncios não existentes. A guerra muda dos que querem falar, não podem falar. O desespero dos que fogem só demonstram a crueldade milenar, refinada na arte de matar à distância. É tudo um jogo nas mãos de jovens. Baixemos o som para corações sonhadores, mas apertem o gatilho. Afinal, dedo treinado, ordem executada. No silêncio entre os tiros, entre a morte de desconhecidos, eis que uma silenciosa voz grita ao fundo: morte aos bárbaros obedientes a Alá. Até quando teremos de interpretar os silêncios?
Até quando a metáfora se fará necessária? Falsear a verdade de verdade dúbia é dizer a verdade por detrás da linha dos justos. Mas esse ponto é só uma vista de meus olhos. Não me arrisco na resposta completa. A pergunta decanta uma gota espessa, e assim vou amargando meu café diário, entre fragmentos do noticiário e belezas clássicas. O silêncio se faz presente, e fico a chorar mortos que não conheço. A garça e os pombos. Por entre as águas e o cais, entre as ondas e o vazio do nada, a elegante força da vida ainda pulsa na baía imunda. A Guerra 2. Mais uma guerra na conta. Mortes à la carte. Bombas que não escolhem terroristas, não escolhem fronteiras, jogadas a esmo, na esperança falsa de matar as ideias. Líderes fracos e oprimidos por uma opinião pública, distorcida do que devemos querer. Eu que não sei nada, eu que não quero saber, debruço-me sobre as palavras. Observo a história como aquele que não deve nada, não prova nada, mas vejo toda a realidade se repetindo. Erros das violências justificadas. O que nos diferencia? Quando aceitamos bombardeiros, o que nos diferencia, meu caro leitor? Nada. Alguns exaltados diriam, é guerra. E na guerra os limites humanos se embaçam. Já ouvimos este argumento antes. É sempre o justo que mede, a medida dos que sobrevivem, que usa da borracha do esquecimento. O que nos diferencia, meu caro leitor? Nada. Continuamos presos nas cavernas, planejando o próximo alvo, the next village. O que nos diferencia, meu caro leitor? Nada. Podemos construir nossas cavernas, construir máquinas extensoras de minhas querências, máquinas de satisfação pessoal, mundos perfeitamente inexistentes. Mas o que nos diferencia, meu caro leitor? Nada. Seremos um ponto na história, sempre uma transição para algo que ainda não é, um passar eterno do acontecer além, uma ignorância necessária do discurso. Não nos iludamos com os ídolos da história. Eles passaram. São transitórios como todo momento o é. O que nos diferencia, meu caro leitor? Nada. Podemos tomar café nas alturas, observar profundas grutas oceânicas, ou mesmo enviar mensagens de Marte. Mas no fundo, o que nos diferencia, meu caro leitor? Somos completamente diferentes, perfeitamente iguais. Somos os responsáveis por cada bomba jogada, por cada ódio alimentado. E não me venha com esta de conclusões de nossos tempos. Somos responsáveis. Cada inocente morto em combate, cada criança que não aparece nos noticiários, somos responsáveis. Quando a morte me exigir o pagamento da vida, e na última consciência eu me perguntar o que deixaste para a vida, meu caro amigo. Sem pressa, responderei a mim mesmo. Deixei meus filhos e uma esperança de paz em seus corações.
praia. A praia tem qualquer coisa do tempo, do sol que penetra a escassa sombra. E ficamos assim com estes olhares perdidos na imensidão azul das águas distantes. Mar, mãe de todas as coisas que vivem, eterno movimento, ir e vir de energias solares, que se faz presente nas ondas a quebrar. Areia que delimita meu caminhar, vento que varre meu pensamento, é sempre um quando presente, um agora curtido no sol. Esta sombra que me guarda é o pouco que me resta, o nó desta vida que desata, na mansidão serena. Eis que vão escorrendo pelas águas todos os pegue-pagues da vida. Todo desespero não passa de uma criança correndo, e a bola que não para ante sua querência. As coisas se diluem na não necessidade. A temporalidade não é mais que areias rolando neste leve ventar, que não venta de fato. É um afago na face dura do cimento, um convite ao sono dos justos, uma delícia para além dos que sonham, na leveza intransponível da existência. Há praias de areias fofas, de movimentos únicos, na sorte dos que projetam o futuro, passos atentos de olhos distantes. Que todo conforto seja negado, mas a sombra de uma praia esteja sempre acolhedora, como uma velha senhora trata seus netos. Se do pó viemos, um dia este pó repousou numa praia pré-histórica e rolou feliz com o vento a passar. Eis que bons filhos somos, continuamos a passar por aqui, como velhos hábitos da areia no mar, sempre em busca de algo que passou tão longe, como o além-mar do horizonte. A vida parada na Bahia. Se no rio passa, na Bahia fica. Lamacento leito, poros que demonstram nossa imundície cotidiana. O cheiro podre misturados a trabalhos ocultos. Braços de um país esquecidos, cantos imundos. Harmonias do óleo, da água suja da beirada das casas. Rimas podres, pérolas da exploração diária. No peito ainda bate um coração. Crianças brincam enlameadas e felizes. O sol traz vida e luz na eterna volta do dia a dia. Agonia no silêncio. Quero falar, mas não posso. As palavras não traduzem este silêncio. Quero falar, mas não posso. Misturo política partidária com meu cotidiano roto, devidamente martelado. Quero falar, mas não posso. Estas infinitas tardes solitárias que aprumam estes versos em que caio, destilam o silêncio desta agonia. Quero falar, mas não posso. Vivemos tempos obscuros e voláteis. Falar por falar não resolve nada, nem clarifica as pedras da estrada. Quero falar, mas não posso. Os verbos engasgam em minha garganta. Substantivos não delimitam as substâncias e voaram todos os meus adjetivos. Assim, nesta tarde em que quis falar, chorei silenciosamente, ciente de minha profunda solidão.
aos poetas. O poeta é aquele que caminha na sombra das palavras, degusta cada verso, cada estrofe, cada metáfora. O poeta destila do silêncio sua própria música, música interna das palavras. Nas rimas, ele flui desinteressado, como o pulsar da vida. Os nossos poetas têm o silêncio e a saudade, uma solidão fundada pela história, feridas profundas, lavada nas águas de um oceano Atlântico. Nossos poetas são amazônicos, andinistas, pantaneiros, sertânicos, e toda adjetivância que não se substantivou. Nossos poetas são poetas, comum, regulares, geniais, poetas do lado de cá do Atlântico, no avesso da história, ainda poetas, inúteis, indispensáveis. Aparência. Que história é essa? O tempo passa e você não quer passar por ele? É uma foto que envelhece só por fora. Na contagem dos absurdos do cotidiano, este aparece em alto relevo na estrada. Meus contemporâneos não querem envelhecer. A velhice é quase uma doença a ser evitada. E como se já não bastasse o absurdo de suas querências, o paradoxo do discurso e dos atos é notória. As pessoas não querem que o tempo passe, mas adoram fazer coisas para passar o tempo. Não sabem retirar do silêncio a espessa gota amarga do ócio. A doce tarde contemplativa se perde nas telas dos celulares. E quando se dão conta da beleza da tarde, aceleram-se na rapidez da foto, para viver uma não-vida em lugar nenhum. Talvez para passar o tempo e não encarar a morte. Que seja. Que me perdoem todos os defensores da aparência, todos os vendedores inescrupulosos, todos os acionistas e negociantes da bolsa, todos os acadêmicos pedantes, todos aqueles que acreditam no espelho. Me perdoe. Eu não sei o que falo. Mas quando não se ama a realidade, não se vive de fato. Carta aos portugueses. Olha quem vem lá, na contramão das utilidades contemporâneas. Desponta a saudade nas pompas de um futuro prometido que define o ego nacional. Sonhar em demasia, viver para com o passado, não resolve nada. É porque nos olhos da memória ressoam ecos, sons de um passado triunfante, ecos conservadores, curtido em sangue colonial, olhos embaçados de uma saudade torta, olhos engolidos pelo mar da ganância. O velho mar não perdoa, seus filhos habitam terras alheias, e vocês andam a chorar saudade sem fim. Acordem, ó Portugal adormecido, acordem, meu irmão mais velho, minha mãe zangada, meu pai bonachão e repleto de mansidão. Para tudo, acordem e percebam a nova colonização, colônios sem pátrias, colônias sem fronteiras, ou como disse o poeta moçambicano, recolonialismo. Não nos falta gente e palavras, falta-nos entendimento
e coragem. Falta-nos união. Deixemos a entonação para os puristas. As palavras ainda são de nossa mãe. Colhemos o ouvido no entendimento. Se esta carta chegar ao velho continente, o que duvido, perdoe-me o estilo, mas mande um abraço na tia e um beijo na velha sombra da saudade. Carta política. E agora? Passamos pelas ruas e agora as mesmas caras vencendo a disputa. Meu amigo, no país do homem cordial, do malandro e coisa e tal, nada muda. O que muda é que aumenta a desesperança do pobre, a cachaça no esquecimento da vida. Muda também a cara de alívio do jornal. Acorde, meu amigo. Não acordamos para a vida. Talvez suspiramos para um sono mais profundo. Dizem por aí que do pesadelo só se acorda com um susto. E alguns outros já ecoam a máxima pós-marxista. Guerra civil ao capital. Ah, Índia. Ah, Gandhi. Ah, gentileza de minhas ruas. Ensinai a meu povo jovem que o vizinho come do mesmo prato. A cordialidade com os estrangeiros esconde nossa vergonha corrupta. Fechemos as feridas históricas, lambemos então o sangue e sejamos um. Brasileiro. Longe da bola, longe do circo fervente do bem-virá. Qual radical há de ser o pivô brasileiro, o modelo platônico de uma realidade oca? Ah, gentileza, tu fostes à rua e pregaste um Cristo que não sabemos praticar, a cara, a face. Qual aforismo louco ainda não lemos? Não sabemos ser cordiais, de fato. Impressões à parte, sejamos gentis com os vizinhos. Afinal, o prato é o mesmo ato, mesma face, mesmo tapa. Que abram todas as portas do agora, numa fenda alucinante para este momento. E que o sorriso dessa criança ao meu lado não caia morto em uma guerra que não resolve nada. Correndo para a vida. Corre que o ônibus já vem. Corre para sentar no lugar que te serve. Corre os apressados em vencer na vida. Corre, corre, dia a dia. Na primazia do 1, o 2 é secundário por natureza. O 3, coitado, nem se fala. Se perdeu nas quinas da realidade. E continuam correndo, como se correr endireitasse o tempo. Ajuste de uma engrenagem fina. Eles querem a sua vida. Apenas em horário comercial. O resto que sobra, que corram pelas ruas e avenidas, se escondam nos becos e nos subúrbios. Mas segunda-feira, dia útil, o relógio não perdoa. Então corra que o tempo é curto, a vida é curta. Ah, um dia ainda hão de acordar deste pesadelo. E quando este dia chegar, e as pernas pararem de correr nas ruas e avenidas, irão perceber que quem corre não caminha, quem olha não enxerga, quem ouve não escuta. Devaneios poéticos. O subjetivismo de minhas palavras esbarra entre a certeza de não se saber nada e a ciência que tem o eu do mundo. Assim, vou passando por estes versos,
versos sem fundo, tal como o saber de tudo, perdido no fundo do armário, no fundo desta metáfora ruim. Talvez a vida seja uma metáfora ruim e sem graça. Este eu que escreve hoje não está bem, não pode estar. Sigamos os olhos então. Eis que deixei o declive do dente da engrenagem machucar meus braços. Olhemos ao sol. Afinal, tudo não se reduz à palavra. A consciência de se estar consciente é o maior engodo dos iluminados. Ratos girando na esteira da perdida ciência. Uns gritam bem alto, como se gritar aliviasse a verdade do peito. Somos nós os novos deuses, e quem discordar será taxado de retrógrado. Eu que não sei falar senão de mim, eu que jamais pulei o muro de fronte minha realidade, não posso lutar com estes versos, deslealdades realísticas. Eu não sei gritar, pensando bem, não sei lutar, senão para mim, um egoísmo de saber só para si, o louco eu perdido cá dentro, sonhando sozinho, tal como uma criança, olhando o muro de fronte, não vai pulá-lo. Mas já pulou e não gostou do que estava além, por isso voltou choramingando ilusões, contemplou o muro sonhando e sonhou demais, meu menino. E voltou a dormir, o sono perpétuo da ignorância e da inocência, porque saber que sabe é um estado de espírito, uma afirmação metafísica. Deixamos os profetas cuidar disso, cuidemos de nossa vida, porque o caminho é curto e são muitas pedras dessa vida. Em alguma universidade brasileira jaz a Miss Erudita, sempre pronta para repetir genialidades. Discurso da Miss Erudita. Que o indizível fique no silêncio e toda poesia seja uma tradução torta de uma realidade que se faz necessária. Que os gênios fiquem sempre no passado e toda genialidade presente seja óbvia, uma necessidade para o futuro acontecer como deveria. Que a humanidade nunca perca o esperar, porque todos os sonhos não podem cair no limpo da desesperança e as almas na eterna agonia. Que esta voz seja para sempre ouvida, não como matéria que se faz presente, mas como coisa que carrega sentidos e signos rítmicos perfeitos da poesia. Que minha mãe seja sempre louvada e meu pai sempre tenha um beijo e um carinho. Que meu professor seja perfeito na arte de me enganar e que ele faça tão bem que eu me sinta importante, engrenagem fina de um mecanismo, rebuscado e preciso. Que todos os humildes caiam aos meus pés e se cale diante da presença de meu diploma. Que meu título sobrepuje meu nome em uma elevação máxima necessária ao espelho. Que todo pedantismo e arrogância se torne parte profunda de meu poder. E no fim, quero agradecer à história por ter colocado meu nome nela. E do silêncio fez-se a fala. Quando ouço meu silêncio, é sempre um espanto de se estar vivo. O universo tem silêncios impenetráveis, que mal se pensa que existe. Mas ninguém ouve o silêncio de fato. Só a morte talvez venha dar forma a esse recurso da linguagem metafísica de se falar no silêncio. Uma necessidade de não ser para enfim entender o contraste da fala, dos sons que permeiam tudo, sons que movem este corpo cansado. Escapar não é possível. Deixemos essa loucura aos profetas, eles que sabem exprimir do silêncio e se reinventar dos que falam. Fiquemos então com nossos silêncios, tão nosso que nenhum outro poderia ser, tão óbvio
que nem observamos a fundo. É sempre um momento que passou, e passou, passou, passou. Metafísico momento. Este assombro de ter nascido do nada, um eu, filho da entropia, fico a suspirar fundo, sentindo o presente passar. Alucinado pelo momento, quero pegá-lo para no fundo dizer: estou vivo. Quero ser agora e para sempre hoje. Ser nos silêncios todos os sons possíveis. Saudade momento do que há de vir. Quero agora, porque amanhã não existe. Errante no exílio. Todas as vezes que achei a verdade, a minha verdade que seja, errei tão profundamente que o constrangimento me veio à face. Todas as vezes que fui confiante, que não pensava no próximo passo, errei em não duvidar do caminho, e as pedras ralaram meu joelho cansado. Todas as vezes que pus palavras no meu pensamento, elas me ignoravam, me escapavam pela porta da frente de casa. Velhas amigas confidentes de minha solidão, velhas companheiras de minha ignorância para com tudo. E eu ainda tento compreendê-las. Ah, como são profundos os abismos dessa vida, como são surpreendentemente novas todas as palavras, mesmíssimas novidades diárias. É bom estar enganado de si mesmo, erro necessário do porvir. Amanhã, quando o sol nascer no horizonte, estarei certo que estou sempre a errar por aí, errante, solitário no exílio. Meu casaco. Um dia, quando era criança, minha avó me disse: vou lhe fazer um casaco. Eu cresci e o casaco crescia comigo. Eu, que esperava ansioso, não podia entendê-lo de todo. Passaram anos e ela veio me tirar as medidas. Eu perguntei: vó, ainda não fez meu casaco? Calma, meu neto, vou fazer um casaco que você não perca quando crescer. Passei alguns anos no frio. Chegou o dia tão esperado. Ela segurando a peça e meus olhos brilhando. Sim, um casaco. Simples. Tinha tudo que um casaco deve ter, mas esse era diferente. Loja alguma venderia um casaco igual. Esse casaco é meu. Minha avó é quem fez. Tem amor nos pontos do crochê. Na fresta da vida. Sempre trago um pouco de casa. Um livro na cabeceira, sapato na beira da porta, um pouco da ordem cotidiana. Este sempre pouco que carrego comigo. O silêncio vira som. A ordem dissolve no caos. É um olhar angular na sombra das palavras, sempre pouco. Simplicidades de gestos não pensados, decisões involuntárias de um querer, muito além das expectativas conscientes. Sei que em cada verso fui um pouco, como os raios de sol têm um pouco do sol, sempre pouco. Cada som tem seus silêncios, cada instante o seu porvir. E na sombra das palavras há o paradoxo do representar o não representável. E no fundo, fui poeta, se não para mim.
Foto cedida por Léo Girão, que com seu olhar angular me fez ver por olhos inquietos esta realidade terna e dura que é a cidade. No cais do tempo. No cais, percebe-se a gradação do tempo. Este ir e vir das coisas, uma eterna saudade estática do mundo. A desorganizada ordem das coisas impõe-se como um monarca eleito, uma força necessária que acontece além de minhas expectativas. É sempre um quando, agora, além-mar de meus horizontes. É onde pulsa a poesia e sua inutilidade, sua magnífica força cotidiana. Estas cordas inúteis que seguram minha vida. Sou esse barco velho de tudo, cotidianamente escravo do agora, dos sentidos do corpo. No fim, caminhar é preciso, viver também era. O enterro de Pan. Está morto. A linguagem do silêncio foi imposta, como as árvores balançam no fim da tarde. Acabou tudo. Por não ser necessário para se manter a ordem das coisas desnecessárias. E não percebemos que não adianta lutar. A transitoriedade é a regra geral. O silêncio profundo há de vencer sempre. Como as árvores balançam nesta tarde, está morto. Mas ainda não enterrado. Ainda cabe aos vivos sentir sua última agonia, seu último silêncio na beira do esquecimento. O último recado dos mortos é este silêncio impenetrável, este excesso de lembranças passageiras e a ignorância de não se ser jamais esquecido. Mentira socialmente aceita. Verdade refutada na vida, na fonte de nossos desejos de eternidade. Pan está morto, mas ainda não foi enterrado. Ainda não sabemos esquecê-lo, para enfim vivermos o agora. Como as árvores balançam neste fim de tarde. O pássaro e o fotógrafo. Foto cedida por Léo Girão, que com seu olhar angular me fez ver por olhos inquietos esta realidade terna e dura que é a cidade. Por entre as ruas, entre os carros imundos, entre os pés cansados do dia, um olhar, inquisidor olhar angulado, buscando o justo momento de voar, de clicar, o susto de sobreviver na ordem concreta da vida. Um olhar. Da imagem fez-se poesia, na arte de se esconder por trás da máquina e olhá-la do justo ângulo, justa medida do real. Eis que o momento ficou ali, olhando em meus olhos, fitando um além que não vejo, um além cinza dos que sobrevivem. O poeta perdido. Meus versos são domínio público, mas o público não quer ouvir versos que não representem o espelho narcísico. Assim como fica o poema. Não fica, passou. Fui poeta senão para mim, buscando os silêncios entre os versos, tecendo metáforas perdidas, poeta no limite do poema. Não devo falar em nome da poesia, afinal, estou perdido nesse silêncio, buscando personas que não existem
para enfim ser eu, o verdadeiro leitor de meus versos. Mas não desisto. Abro todas as gavetas, espalho os papéis pela sala, publico em todos os sites, curto, compartilho. Eis que sou alguns microbits virtuais, números tops, reduzidos a cliques instantâneos de atenção mal concedida, porque não há tempo. Curto, mais um número na lista. O silêncio na cidade. Aquela parte do livro, aquele lado da rua, aquele canto do muro, aquele eu, solitário, imundo. Silêncio imposto, a duras marteladas, silêncios. Ainda há verdades suficientes, o real que se torna ordinário, mesma capa de desejo e linguagem, mesmo o nó que segura tudo. O menino caminha, e a calçada não termina. Palavras são só palavras, palavras soltas no infinito da tarde, palavras surdas. Não há ouvidos que me escutem. No ruído máximo da cidade, perambulo entre o louco e o distinto. Estou sozinho, rodeado de gente. Ninguém me vê. Duvido até que vejam algo. Caminhos automáticos, máquinas movidas a som, pó e poeira. Máquinas do melhor virtualizam a praça pública. Apenas corpos passantes. Nessa realidade cinza, ninguém para. Só se ouve silêncios. Demasiados silêncios. De uma solidão programada. Eis que todos querem ir para casa. Para amanhã, viver, quem sabe. O silêncio que precede a fala. De silêncio fez-se o som, como que do nada veio a ordem. Na gênese sem resposta do que existe, não tem meios nem fins que caibam. Cada pó que cuide de sua poeira, cada vida que viva suas escolhas. Equações gerais sem respostas, matemáticas de tolos sociais, genialidades próprias de um sujeito em predicados momentos existenciais. Aquele dia que não foi, mas devia ter sido. São momentos dessa massa carbônica, cheias de lembranças e expectativas. Todos dormem este sono necessário, servos de nossa liberdade, culpados de um juízo subjetivo, na eterna busca do objeto, liberdade. Sigamos a trilha de nós mesmos, como pombos ciscam na praça. Passamos retos e livres, escravos de um agora inevitável. As musas se calaram. Beats desalmados policiam o perímetro. Devo ser, no limite do possível, apertar botões a esmo na espera do nada. O medo ainda é a mais poderosa arma. Não superamos César nem Quizares. Apenas refinamos o veneno doce da palavra na tela desta realidade. O pano de fundo que tudo cobre fez-me sozinho diante do nada, preso por mim mesmo, o mais assíduo dos carcereiros. Eu que não sou senão uma imagem, um fantoche ditador do que devo ser, sou esta ignorância bem vivida, neste mar de gente bem armada para a vida. Eles que sabem o que fazem, que são felizes na medida do possível, vivem este nó cego, sem muito embaraço. Programados num projeto dos que sobrevivem, engenharias psicossociais da ética, modelam o modelo que deveria ser,
escapam felizes deste fardo de se escolher sempre, o fardo de não se saber de fato. A sina da vida sem escolha é uma foto que nunca foi real, apenas ficou o amarelo sorriso maldado. Que suspendam o tapete do agora, porque a faxina já vai começar. O silêncio que precede o caos. No fim do jogo, o rei e o peão voltam para a mesma caixa. Provérbio italiano. Abram-se as janelas. Deixemos a realidade entrar em nossas retinas. Imagem desbotada de uma janela voltada para outra. Uma não vista para lugar algum. Uma caixa que se chama apartamento. Fresta de nome janela. Carros que parecem não haver pessoas. Portas que se trancam como grades. Eis que o servo moderno é seu melhor carcereiro. Trancam-se na instituição do medo. Sentem eternas melancolias de uma realidade perdida. Uma saudade que nunca se esgota, que escorre pelos azulejos da cozinha. Ah, servos modernos, livrai-vos deste acordo invisível que vos cega do mais ordinário dos acontecimentos. Olhem ali, bem adiante. Uma flor amarela nasce na quina do muro, recolhe o pouco de sol nas sombras de uma cidade suja. Quanta beleza filtrada nos olhos do cotidiano, obediências camufladas nos costumes, artificialidades naturais do dia a dia. Olhem ali, servos modernos, o silêncio denuncia sua mais profunda solidão. O teu silêncio. O teu silêncio mostrou-me o limite. Medo de ser mais um humano nas genialidades rotas do cotidiano. Críticas derradeiras de uma poesia sem fim, temperadas em palavras desmedidas, em um mundo que não sabe ser gentil, que olha para um espelho torto e não sabe se é pérola ou porco. Humildades necessárias neste mundo da desconstrução generalizada, proteções para o meu lírico sensível sobreviver. Este vazio que reveste tudo e o nó frágil que segura meus braços me faz escrever cada verso na tentativa de exprimir o inexprimível. É esperar demais da poesia e desta inutilidade de fazer versos, senão para aquele que escreve. E o leitor é mero acaso, às vezes de uma inconveniência desmedida na busca profunda das palavras. O poeta está perdido entre metáforas e figuras de linguagem, jogos perigosos para quem tem corações diversos, jogos com palavras que não saciam a realidade. É sempre o lado outro que não disse, mas teimou em bater cá dentro. No desencontro dos desencontrados, sintonizam-se no entendimento do silêncio, nesta lógica do não enquadramento. No medo do porvir, escrevo a ti e a toda a humanidade, porque no fim escrevo-se não para mim, uma crueldade analítica de meu eu lírico desmedido, no eco de nunca encontrar o narciso nas repetições da vida. É sempre este querer já sendo, nos tempos imperfeitos, em versos verbais do não dizer. Por isso, peço licença. Me perdoe a intromissão. Esperarei calado neste eterno silêncio.
Esperarei o momento da fala, para enfim, talvez, compreender. O teu silêncio. 2. O teu silêncio foi como navalha. Suspendeu no ar toda esperança. Quem dará o primeiro passo? Passo, sem jeito de uma relação frágil. O que fazer com esse silêncio? Se não, devolvê-lo. Ninguém se arrisca em perguntas desnecessárias, nem em obviedades discursivas. É só silêncios. Profundos silêncios de um embaraço torto. Não há nada para se dizer, mas todas as coisas deveriam ser ditas. Um respeito necessário à convivência. O perdão diluiu-se no tempo, polindo os silêncios entre meu peito e o teu, fazendo o possível para o rancor sumir. Teu silêncio foi como uma navalha, cortou meus braços no intuito de te abraçar, cortou minha garganta na hora de falar. Teu silêncio foi como uma navalha, cortou tudo, cortou nada. Poema, estudo sobre o silêncio. Existe o silêncio que inicia a fala, silêncio, princípio, justa pedida para dar espaço, para abrir a porta na sucessão dos sons. Às vezes o silêncio traz um retorno necessário, um eco substância, estilos e tempos internos daquele que vos fala. O silêncio fica curto quando queremos aproximar as ideias, chamar a atenção para uma quebra ou um desenrolar dos versos e das metáforas. No fundo, o silêncio controla a vida, nos sucessivos respirar dos que falam, alinham as inspirações, harmonizam a ventilação dos que comungam do mesmo silêncio. O silêncio pode ser desconfortável e constrangedor, sugerir finais intermináveis, suspender os ares e toda a expectativa de serem boas as palavras, ou demasiadamente pesadas. O silêncio traz alívio, um entendimento epifânico por entre os versos, sentimentos eternizados nas diástoles do coração do ouvinte, curvas orgásmicas do amar a realidade. O silêncio projeta as sombras de nossas palavras, reflete por entre os sons a incompreensão necessária dos que falam, ruído eterno da vida. O silêncio, sustentação dos que vivem, simbolismo absoluto dos que morrem, substância primeira da saudade, objetivo último da linguagem. Política do martelo. E na TV te perguntam: por que não dorme? Durmo. Por que não bebe? Bebo. Por que não cantas? Canto. Eis que tudo se resume a variações dos mesmos verbos, que na sugestão sutil do martelo vão pregando-me cada dia mais. Longe e alienado, prego bom é prego calado.
E diante de todo o sofrimento no mundo, a mesma resposta torta: durma, beba, cante. Afinal, na política do martelo, prego bom é prego pregado. Referência poética. Com os olhos de poeta, varri a modesta sala da memória. Eis que percebo sentado num canto um velho cego de amor e sua flor murcha. No centro da sala, um poeta que revira as novidades, como um folhear de revistas, desinteressado. Vai despetalando os versos com uma soberba indiferença. Mas ao canto, à esquerda, vejo um poeta que se engasgou no mais sublime ódio de mulher e fez do seu silêncio a espera de acontecer além. Mas ao fundo, um poeta recatado que fez do cotidiano a superação de uma poesia fracassada. Sentado ao meu lado, preso num espectro solar, uma figura emblemática, intransponível. Ele sorri num misto de prazer e desdém. Na sala vizinha, ouço os gritos abafados de desconhecidos. Ignorância necessária para viver a vida, como se tira o viço das pedras ao poli-las. Nessa costura íntima, vou cravando meu destino, nódoas irremediáveis do porvir, frases curtidas no sol de minha ciência. Todos eles são outros, mesmíssimos outros neste eu perturbado, mas não os trago no bolso da persona, nem os sinto na fonte de minha humanidade. Eu os sinto nos olhos, como velhos amigos, de uma amizade só minha, como são solitários os poetas, como são delicados os silêncios por entre os versos, como são inúteis e necessários todos os versos. Tempos estranhos. Os sons corroem o silêncio, retiram do nada sua existência, perene existência sonora. Vibrações de minhas cordas internas se harmonizam com o que devo desejar ou devo ser. No fundo, o que devo é prosseguir vibrando, vivendo. Mas gerundiar os verbos não resolve nada. Os sons continuam latejando cá dentro. Ecos muito além de minha querência. Ecos de uma realidade que não concordo, não controlo. E se esfarelam no vento de minhas retinas. Se escondem no fundo de minhas palavras. Não vou lutar esta luta vã. Não vou me embrenhar nesse radicalismo torto. Mas os ecos teimam em ecoar. Mantenho-me ereto e alerta. Me reservo ao espaço do silêncio. Agarro-me à história e me convenço. Isso vai passar. Tua indiferença. Até quando há de manter o silêncio? Essa tensão que me cega, o ser educado para não constranger-se, que enxerga nas veredas dos versos
a mensagem escalonada no silêncio. Mas que subjetivismo torto! É apenas inferência profunda de tua importância, uma perífrase deste código perdido. Mas para que essa erudição desmedida? Ou melhor, para que? Sua indiferença é simples, é como perfume que não quer enjoar-se. Mentira. Mais uma vez a inferência de tua importância fez presente. Mais uma vez o silêncio martelou teu ouvido. Não me importa. Mentira. Me importo. Mentira. O cotidiano te engole e tua indiferença não passa de breves segundos, homélicos segundos solitários que só eu posso dar cabo. E finalizo na dúvida do porvir, deixando ao destino essa rima atravessada em toda a sorte que há de vir. Um murmúrio no silêncio. Que sei eu das coisas? Escolhi o silêncio como quem troca de roupa. Eis que vejo velhos discursos se reinventando, velhos ódios corroendo mentes liberais, e me escondo nesse silêncio. Vou consumindo frases clássicas, vivendo minha crise para com tudo, sofrendo das desinformações diárias. Um ceticismo curtido vai invadindo as cabeças eruditas. O poder, pelo poder, invade todas as castas bem informadas. Até onde vão com estas disputas? Às vezes, julgo até não haver disputa, apenas carniceiros roendo as costelas deste Brasil, desinformados. Ainda não sabemos o que somos. O Brasil, além do futebol. Estamos carregando esta novidade, apurando nossos ouvidos internos. E para isso, devemos ouvir os que nunca falaram, mesmo que as palavras pareçam truncadas. Os olhos nunca mentem, mesmo diante da mais profunda dicotomia. Os olhos nunca mentem. As palavras não têm donos, elas têm oportunidade do entendimento. Me perdoem este murmúrio silencioso. É apenas agonia dos que calam, reverberações de uma solidão programada. Sou servo e senhor de minhas palavras. Um poema perdido. Às vezes queria escrever tudo e brincar com as palavras como o menino brinca com pedrinhas. Mas querer ter inocências não resolve o devir. A angústia só me faz flutuar entre o passado e o porvir. Com o agora suspenso, vou rabiscando versos, desenhando sentidos internos, sem propósito algum. Assim como o nexo entre as estrofes, o poema fica meio perdido, meio quebrando rimas, soltas palavras sem fim, solta a ordem de tudo. Afinal, era tarde poesia, era para ser um poema, era deusa da terra, era sonho, era tarde, e eu não sabia.